Estúdio PC. Melhor preço. Melhor atendimento. E aí, pessoal? Todo mundo beleza? Aqui quem fala é o Jean. E sejam todos bem-vindos aqui a mais um vídeo de The Forest. Bom, opa, o que é aquilo ali, meu Deus? Pronto. Nossa, é uma árvore. Bom, falaram pra mim fazer uma armadilha de coelho pra mim pegar comida. Então, vamos fazer essa armadilha aqui de coelho? Cadê? Não é que não, é em food. Sim, aqui ó, Rob, que é isso? Eu não sei se isso aqui é uma armadilha de coelho ou se é... Como é que fala? Ou se é pra guardar o coelho só. Tem esse negócio aqui que eu sei lá que é isso, precisa de dois. Vai, vamos fazer ela... Aqui, vai, aqui eu acho que tá um lugar bom. Ué, aparentemente só precisa de graveto. Eu não vou dormir agora não, porque tá dando pra enxergar de boa as coisas e eu tô com medo de ficar mais escuro do que já tá. Então, opa, aqui já tem graveto, ó. Pedra também, graveto. Mais graveto. Tem um monte de pedra aqui também. Mais graveto, vamos ver se vai dar agora. Faltou um! Pô, só faltou um pra pegar o treco. Tô com uma pedra na mão, pronto, o que me faltava. Opa, aqui o último graveto. Deixa eu pegar esse aqui de baixo também, vai. Vamos pegar tudo. Então vai, vamos voltar lá e terminar essa gaiola de coelhos. Ah, pronto. O treco bugou de novo. É. O treco não completa. Legal. Vamos dormir que agora começou a chover. Agora sim eu quero dormir. Vamos ver se fica de dia. Ó, oh, ficou de dia. Aí sim, hein. Gostei. Vai, vamos ver. Por quê? Olha, que isso. Tu até... Opa. Como é que tira? Quero cancelar isso. Não quero colocar isso no chão, não. É, não sei. Não deu certo, não. Tá até tremendo meu livro, não sei por quê. Será que eu tô com frio? Sim, eu tô com frio. Vamos lá pra... Pra onde tá minha cabana e acender a fogueira lá. Por isso que eu tô tremendo. Pronto, não tô conseguindo nem pegar os gravetos. Vou lá pra minha cabaninha. Ai... Nossa senhora, eu dei um pulo aqui, que foi isso? Será que eu fiz que eu dei um pulo aqui? Eu achei que ia morrer agora. Pedra. Vai, cadê a fogueira? Aqui. Vai, vamos acender ela. E agora? Agora eu tô ficando quente. Que isso, a fogueira começou a fazer um barulho estranho. Achei que tinha alguém correndo aqui já. Falei, pronto, ferrou o treco. Vai, então, olha onde tem um passarinho pousado. Vai, então, vamos fazer aqui também. Ó, ficou até meio amarelo o livro. As armadilhas. O pessoal falou que a melhor armadilha é essa no Z-Trap. Então vamos fazer dela, né? Eu vou fazer ela aqui na entrada. Porque aí se algum vagabundo passar aqui, não vai ter chance não. Vai, vamos colocar. Isso. Coloquei os gravetos, agora precisa das toras. Tem mais árvore aqui pra me cortar? Não, tem uma árvore dentro da pedra, parece. Vamos cortar daquelas ali de cima mesmo. O pessoal falou que realmente que... Esse machado que você faz com a pedra e com o graveto que é melhor mesmo. Pra cortar madeira. Então vamos cortar madeira com ele, né? Vai. Só que eu não sei porque... Ele some toda vez, eu tenho que ficar fazendo ele toda hora. Então vai, vamos cortar a árvore aqui, vai. Soca, soca a madeirinha. Soca, soca a madeirinha. As minhas coisas não ficam prontas, não sei porquê, tá bugando. Mas o jogo tá em alfa, então não tem problema não. Deixa eu ver. Só tá caindo. Isso, cai aí mesmo. Pelo menos não caiu no rio.
Nossa senhora! I believe I can fly. Pronto, madeira voadora aqui, que me faltava. Vou pegar aqui as ali de cima primeiro. Essa que tá rolando. E essa aqui. Nossa, olha aqui, tanque aberto aqui em cima. Ainda bem que eu tô fazendo minha casa lá. É bem abertão aqui. Então vai, vamos lá terminar essa. Essa minha armadilha. Foi dois. Eu acho que se eu colocar uma outra ali na frente também, já fecha isso aqui. Aí fica nice. A minha armadilha de coelho tá lá. Agora essas plantinhas aqui que é muito louca. Então vai, vamos. Acho que eu vou cortar essa árvore aqui também, mas eu tô com medo dela cair dentro d'água. Que provavelmente vai acontecer. Mas vamos cortar, né? Talvez ela caia pra cima. Se conseguir pegar um, já é lucro. Minha fome já tá descendo de novo e eu não acho nada pra comer. Ô, vida difícil. Tá até difícil cortar essa árvore aqui, não quer cortar não? Corta a árvore. Quebra aí. Isso. Opa, tá caindo pra baixo. Pelo menos não é dentro d'água. Vamos pegar as madeiras antes. Pega. Pega. Coloca. Cadê a outra? Cadê a outra? É isso. Isso aqui é a madeira? Não é possível. Ah, não, não é uma árvore. Falei, pronto. Vai, cadê os outros que caiu? Sumiu? Não é possível. Deve estar aqui em cima. Tem que estar aqui em cima. Madeira de... Opa! O que, que é isso aqui? Oh! Achou um buraco na pedra. A madeira tá ali embaixo, parece? Ou eu vi errado? O que, que é aquilo brilhando? Aí, ó. Sim, tá ali mesmo! Caiu longe, hein? Então vai, vamos guardar essas madeiras aqui. Pronto, coloquei duas. E mais essa aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Eu não coloquei o meu shutter que eu queria colocar aqui, né? Deixa eu tentar fazer aqui o telhado de novo, vai. Cadê onde fica o telhado? Custom building. Então vai, vamos colocar aqui, vai. Prega. Acho que não prega mais, né? Sim, eu acho que não prega mais, não. Depois que termina de construir. Espera que eles não pulem isso aqui. Eu pulo. Não, eu só subo pra ver, mas não pulo, não. Então vamos fazer aquele outro shelter lá, cadê? Shelter. Esse aqui, agora gira ele. Girou demais. Isso. Eu acho que vou colocar ele assim. Aqui mais pra trás? É, aqui tá bom. Pronto. Vou colocar aqui o que eu tenho já. Que aí, ó, eu posso subir em cima dele e ficar olhando por cima. Aqui na frente eu coloco uma fogueira. Deixa eu ver, cadê a fogueira? Fogo. Que é esse aqui. Coloca assim, de uma maneira que eu consiga entrar. Pelo menos foi assim que o pessoal falou lá nos comentários que era pra me fazer. Que eu consigo entrar e se vier uns vagabundo louco aqui, eles pegam fogo. Pega fogo e morre. Assim eu espero. Aqui é outra casinha ali. Agora que eu quero ver, será que vai dar algum problema eu fazer os dois shelter? Esperar que não, né? Então vamos pegar essas madeiras aqui já, vai. Opa. Achei que eu tinha visto um coelho ali, não era não. Vai, eu preciso de graveto. Graveto mais madeira. Vamos lá em cima pegar. Esse aqui já tá armado. Sim, já tá armado. Agora aqui os gravetos. Vem cá, graveto. Preciso de vocês. Você também. Podia dar pra comer carne de passarinho, né? Pronto, eu não consigo pegar. Ah, consegui. Porque tem tanto passarinho, já matei tanto passarinho aqui, fiquei em cima dos meus shelters e não cai nada deles. Deixa eu ver, isso aqui
Fica pronto agora? Vamos ver. Não fica. Vou ter que fazer outro. Vamos pegar as pedras tudo aqui. Opa, mais graveto. Aí sim, tô gostando de ver. Que é isso? Não sei porque o treco começa a vir pra minha mão. Ah, não. Quero ficar... Será que eu tô cheio? Deve que eu tô cheio, né? Vamos pegar aqui o meu machado de pedra. Pedra, pedra, pedra. E vamos lá terminar de fazer aquele fogo e aquele shelter. Já deixa eu levar aqui um pouco de madeira também, vai. Não, não vou cortar disso aqui não, vou pegar daqui mesmo. Que isso? Nossa, achei que tinha um passarinho aqui. Quer ver? É o meu martelo. Falei, pronto, tem um passarinho em cima do tronco que eu acabei de pegar. Opa, eu dei um pulo de novo. Nossa senhora. Que é isso que tava fazendo aqui me dar esse pulo? Tem alguma coisa aqui que... Tá me fazendo dar pulo. Ai, minha fome já tá no zero. Ah, não, meu Deus. Por que fome? Aparentemente, toda vez que eu salvo o jogo e fecho, a hora que eu volto, minha fome tá cheia. Se não tá cheia, tá quase. E agora não consigo nem correr mais. Opa, uma madeira ali também. Eu vi, hein? Te vi, não adianta esconder embaixo da grama, não. Aqui. Aí sim, hein? Já vai dar pra mim fazer o meu shelter ali. Meu shelter e minha fogueira. Fogueira eu não sei. Fogueira precisa de quê? Precisa de graveto e pedra. Ah, não. Fogueira é facinho de fazer. Agora aqui só precisa... Vai, falta dois ainda? Vai, vou colocar tudo que eu tenho aqui. Falta o graveto também. Bom, então vamos lá pegar mais dois troncos. E mais espeto pra terminar de fazer aquela fogueira ali. Se bem que eu tô achando que não vai vir canibal nenhum aqui nesse canto que eu tô. Tô bem escondido mesmo. Bem, bem escondido. Se vier... Ah, não. Pelo amor de Deus. Como é que vocês me acharam aqui? Aí não dá. Vai, deixa eu soltar essas madeiras aqui no chão. Ah, não. Eu posso dar pancada com... Com o treco na mão. Isso. Pronto, o que aconteceu aqui? Sei lá, meu Deus do céu. Pronto, agora não tô conseguindo dar pancada mais. Vamos lá guardar esse treco. O pessoal falou que minha mão tava inchada. Parece que tá mesmo. Tá inchada a mão? Sei lá, eu sei que minha unha sumiu. Eu não tenho unha, parece. Esse cara meu tá sofrendo. Coitado dele. Essa vida aqui nessa ilha, cheia desses vagabundos aí, não é fácil. Isso, eu completei meu shelter. Aí, ó, subi, tchu-tchu. Só falta ter uma arma. Pronto. Agora eu fiz a fogueira também. Vamos fazer um teste. Ó, que aí o canibal vem, tenta entrar, pega fogo na fogueira. Aí eu saio pelo cantinho. Ó, deu certo. Que isso, aí sim. Então vai, vamos tentar fazer pela última vez aquela armadilha de coelho lá. Vamos ver se dá certo agora. Deixa eu pegar ela aqui já. Food, armadilha de coelho. Vamos girar. Opa, que é isso aqui? Uma pedra. Vai, sumiu o negócio. Pega de novo. Eu tô precisando urgentemente de comida. Eu achei a vara de pescar lá, mas não consegui pescar. Eu não acho coelho. As plantinhas tá lá na... Na onde aqueles canibais ficam. Então vai, vamos colocar ela aqui. Precisa de stick, eu não tenho stick. Então vai, vamos pegar aqui meu machado de novo. Cadê? Essas árvores aqui drop stick. É, eu não tô conseguindo nem bater na árvore. Esse stick aqui. Sei lá que árvore é essa. Mais stick. Vai, só precisa de stick aqui. Pô, não sei porque meu machado fica saindo da mão. Fica na mão aí, demônio. Não sei que eu preciso. Vai, para de andar. Deixa eu ver quantos que eu tenho. Com dois stick, preciso de 8. Pronto, eu não consigo. Ah, consegui. É meio difícil de pegar esse treco. As... Pedra. Meio difícil pegar esses espetos às vezes. Ó,
Ó, tá mostrando os dois lugares, ó. Tem minha casinha ali e minha casinha aqui. Achei que uma ia atrapalhar a outra, mas pelo visto não. Pelo visto tá de boa. Pronto, peguei a pedra na mão de novo. Ô, pedra, você gosta de ficar na minha mão, hein? Na frente tem mais. Opa! O que que essa árvore tá brilhando? Essa árvore aqui é diferente, hein? Olha, jogou esse espeto pra cima. Tem alguma coisa muito errada com essa árvore. Ela não tem folha. Sei lá, vambora daqui. Vamos terminar de fazer esse treco. Vai, vamos fazer devagarzinho. Não fica pronto. É. Bom, então a gaiola lá dos coelhos não vai dar pra fazer, não. Ai, meu Deus. Vamos cortar essa árvore aqui que eu fiquei curioso agora com esse treco. Que essa árvore corta? Não, a árvore nem corta. A árvore é tão sinistra que não dá nem pra cortar ela. Eu, hein? Que isso. Bom, pessoal, então esse vídeo vai ficando por aqui. Não se esqueça de deixar aquele seu joinha. Deixa aí também aquele seu favorito. E até a próxima.